Olha, com alegria nós chegamos até você com o programa Mato Grosso do Sul em Foco, aqui pela sua TV Com Brasil. Sempre uma alegria chegar até você, no seu lar, na sua casa, com esta programação. O programa Mato Grosso do Sul em Foco, entre outros assuntos, tem também a alegria de convidar você, sua família, para virem conhecer aqui o estado do Mato Grosso do Sul. Coloque no seu roteiro de viagem este belo estado da nossa confederação. Venha conhecer a nossa região, tanto a capital, Campo Grande, como a região de Bonito, a região do Pantanal. Mato Grosso do Sul tem muita coisa bonita para você conhecer. Hoje eu quero também deixar um abraço aqui na abertura do nosso programa para os nossos telespectadores do estado do Maranhão e do estado do Acre. Nossa gratidão a Deus pela sua companhia e também a nossa alegria de chegar até vocês com a transmissão deste programa. E hoje nós vamos tratar um tema muito precioso, que é a nossa juventude. Nós precisamos de aprender a cuidar bem dos nossos jovens. E hoje eu tenho um entrevistado especial aqui para conversarmos um pouco sobre a nossa juventude brasileira, sobre a nossa juventude cristã nesta pátria brasileira. Não saia daí, nós vamos dar um intervalo e voltamos já. Se você busca tranquilidade e a certeza que sua vida e seus bens estão assegurados com as melhores seguradoras do país, Duracell é administradora e corretora de seguros, que é especializada em seguros de automóveis, residências, empresas, agrícolas, de vida e muito mais. Avenida Weimar Gonçalves Torres, 1770, no centro de Dourados. Hoje o programa Mato Grosso do Sul em Foco recebe aqui com alegria o reverendo Vinícius Ribeiro, ele que é pastor de jovens aqui da nossa... A gente fala pastor de jovens, pastor conosco na equipe pastoral da Igreja Presbiteriana de Dourados e tem um foco no trabalho com os jovens e com a nossa juventude de uma forma geral. Reverendo Vinícius, uma alegria recebê-lo aqui no programa Mato Grosso do Sul em Foco. Eu fico muito feliz, reverendo, pelo convite, por poder fazer parte dessa entrevista. Além de tudo, estar trabalhando com o senhor. Isso tem sido realmente muito bom. E servir ao Senhor Deus ao seu lado tem sido muito bom. Ah, obrigado. Reverendo, hoje nós vamos conversar um pouquinho sobre a nossa juventude. O Salmo 119, o versículo 9, fala assim: de que maneira poderá o jovem guardar puro o seu caminho, observando segundo a tua palavra? É um desafio muito grande trabalhar com os jovens no nosso tempo, ou sempre foi um desafio? Reverendo, eu creio que trabalhar com os jovens sempre foi um desafio. E eu enxergo isso através das próprias escrituras. A Bíblia, não apenas no Salmo 119, mas também quando João escreve a sua carta, ele coloca de maneira muito clara a necessidade de uma atenção específica à juventude. Até porque é uma fase da vida onde as decisões estão sendo tomadas, onde as posturas de vida e ideais estão sendo formados, e o jovem precisa dessa atenção, o jovem precisa desse cuidado, sempre alerta, e também porque há muita energia no jovem. Então, a descoberta das coisas se torna muito patente na vida da juventude. É, cada época da vida, cada fase da história humana, ela apresenta os seus desafios próprios. E a juventude não fica de fora. Com certeza. Por outro lado, é também muito precioso trabalhar com os jovens, né? Pessoas sempre cheias de ideias, cheias de ideais, né? Reverendo, é sempre tanto extremos de você ter o desafio como de alegrias. Da mesma forma que é difícil às vezes você aconselhar, você estar perto, passar os princípios, é também uma alegria porque eles te recebem muito bem, eles abraçam de uma maneira muito carinhosa a vida daquele que se propõe a escutar, que se propõe a ensiná-los. Às vezes até muito passionais, né? Demais. Pois é. Nosso desafio hoje aqui, reverendo, é tratar um pouco também sobre
o jovem guardar puro o seu caminho. Nós vivemos num mundo de tanta imagem, de tanto apelo à sensualidade, apelo ao consumo, apelo a todo tipo de ideologia perversa. Como que está a cabeça dos nossos jovens neste mundo contemporâneo de tantos apelos das mídias sociais, principalmente, que jovem hoje não tem muito apego à TV, mas às mídias sociais. Exatamente. Verendo, creio que nessa maneira dos jovens lidar com o mundo contemporâneo e com o avanço das redes sociais, as informações são sempre muito dinâmicas. Então, a gente brincava muito isso na minha juventude, na adolescência, de que sabem de tudo, mas não com muita profundidade. Não aprofundem nada. Exato. Sabe tudo, mas não tem. Então, eles sabem de uma grande quantidade de áreas do conhecimento, mas pinceladas. Uhum. E aí, isso se torna muita informação na cabeça deles, fazendo com que eles não consigam, talvez, refletir e pensar com profundidade ao ponto de analisar aquilo que eles estão vendo. Uhum. Então, creio que uma grande dificuldade do jovem guardar puro o seu coração é ele perceber como cada coisa que ele vê, cada coisa que ele ouve, o que ele diz, aquilo que ele posta, porque a gente está falando de redes sociais, ou o podcast que ele vê, o story que ele curte, faz diferença na vida dele. Uhum. E que faz uma diferença no ponto onde ele precisa... como ele traz isso para o coração dele. Ou se ele pensa que isso chega até o coração dele de uma maneira... A reflexão, a análise, a tomar uma decisão de vida. E que conselho, reverendo, você que está muito ligado aí aos jovens, eu vejo lá na igreja, você é muito assim, próximo dos nossos jovens, e que conselho você daria aos nossos jovens que estão nos acompanhando, ou aos pais, ou conselheiros que estão nos acompanhando aqui, que estão lidando com esse mesmo problema? Tem um autor que diz que a superficialidade é a maldição da nossa época. Então, há também um vazio nessa superficialidade. Que conselho você daria aos jovens e que serviria também para aqueles que trabalham com jovens? Reverendo, o senhor falou sobre a superficialidade e do vazio que existe nela. A gente poderia dizer até sobre o fato de estarem perdidos. Uhum. E aí, nesse sentido... Ao jovem, aquele que lida com o jovem, aquele que lida com o adolescente, é necessário sinceridade na aproximação diante deles. O que eu quero dizer com isso? Se eles estão perdidos, ou se eles estão procurando tanto, em tantas áreas, cabe muitas vezes a nós descermos até ao ponto onde eles estão de conhecimento, ou descer ao ponto onde eles estão daquilo que eles estão perdidos. Segurá-los para caminhar para algo mais real, para algo mais concreto na vida deles. Então, se eles estão nessa superficialidade, cabe a nós descermos talvez, ou subirmos a superficialidade e puxarmos eles a pensar mais. E isso envolve sinceridade. Isso envolve algo, uma palavra que eu gosto muito nas escrituras, que é compaixão. Uhum. Por que eles estão pensando assim? Como eles chegaram nesse nível de pensamento? E para chegar no nível de pensamento, precisa conviver com eles. Precisa tentar entender um pouquinho das dores que eles têm para dar respostas mais significativas. E lógico, respostas significativas a partir da Bíblia, a partir daquilo que o Senhor Jesus ensinou. E perceba, pastor, foi isso que o Senhor Jesus ensinou. Ele ensinou chegar até o nível que as pessoas estão, seja a perdição que eles estão, e puxá-los, tirá-los de lá com princípios de vida mais qualificados, princípios de vida bíblicos, para que eles saibam pensar e raciocinar, não chegar com receitas prontas, mas ir junto e caminhar junto. O senhor tem visto como tem sido bom esse caminhar junto, né? Perfeito.
Ah, nesse ponto aí, reverendo, eu quero tocar um outro tópico que eu acho que é a consequência natural disso. Essa superficialidade, nós temos visto algumas pesquisas que são preocupantes. Muitos jovens cristãos, criados no colo de seus pais, levados à igreja através da família, e quando chega nessa fase da juventude, às vezes essa superficialidade, inclusive na sua comunhão com Deus, na leitura da palavra, na oração, acabam chegando num contexto universitário, que é um contexto, que eu quero deixar aqui o registro, hostil à nossa fé cristã, que tolera tudo lá dentro, menos a nossa fé cristã, e muitos têm se perdido ali nessa superficialidade. Ah, isso é um desafio também para nós hoje, não é? Com certeza, reverendo, e principalmente pelo fato de que o jovem talvez ele não tenha se perguntado sobre as coisas as quais ele vai encontrar lá. Ele talvez não vai ter pensado nas perguntas que as pessoas farão a ele. Então cabe muitas vezes aos pais, aos líderes da igreja, fazer essas perguntas, questionar a fé desse jovem, para que quando ele chegue num momento hostil, ele tenha resposta. Então, eu gosto de pensar naquela ideia de treinar, de aprender de fato, exercitar a fé. E o que significa exercitar a fé? Colocar pressupostos que a questionem dentro de um ambiente seguro, como o lar, como a igreja, como uma roda de amigos cristãos, questionar princípios para que eles se tornem mais fortes e sejam fortalecidos para quando chegar no momento hostil, ter uma resposta mais correta. E uma firmeza maior. Exato, perseverar na firmeza, né? Nós estamos aqui conversando com o reverendo Vinícius Ribeiro, pastor conosco na Igreja Presbiteriana de Dourados, trabalha com esta área dos nossos jovens, também ele é secretário sinodal do trabalho da UMP, dos jovens, aqui do nosso Sino do Mato Grosso do Sul. Nós vamos dar um intervalo e voltamos já para continuarmos esta conversa. Farmavida, formulando medicamentos com qualidade. A Farmavida manipula também fitoterápicos, cosméticos com formulações rejuvenescedoras, shampoos, hidratantes, filtros solares. Farmavida, Rua Hilda Bergo Duarte, número 296, no centro de Dourados. Farmavida, a saúde em primeiro lugar. Você está ligado aqui na TV Com Brasil, no programa Mato Grosso do Sul em Foco. E hoje nós estamos conversando um assunto muito precioso, que é a nossa juventude. Os desafios do trabalho com os jovens, a alegria de trabalharmos com os jovens e a esperança que nós temos nesta juventude, querida. Reverendo, há muita esperança também nos nossos jovens com hoje, certeza. Né? Com certeza. Eles não são a igreja da manhã, eles são a igreja que existe hoje. Vamos falar um pouquinho da nossa experiência com a nossa juventude local, que pode ajudar outros aí que estão nos acompanhando. Nós temos um trabalho bem dinâmico com os jovens da igreja aqui em Dourados, que você coordena. Fala um pouquinho desta programação para nós, o que, que é esse um perfil, que é aquele que está nos acompanhando, de repente está procurando aí uma ideia de como trabalhar também com a sua juventude. Está bem. Às vezes me perguntam o que nós devemos fazer com os jovens de programações. E antes de nós pensarmos nas programações, até pensando no bloco anterior sobre a ideia de se aproximar com sinceridade para caminhar para uma profundidade, as nossas programações têm que visar este propósito. Visar esse propósito de permanecer ou ensinar a permanecer fiel nas Escrituras. Então, algumas frentes de trabalho nós temos tido na igreja local. Creio que uma das mais importantes é o ensino. Então, a gente trabalha muito, todo sábado, às 19 horas, nós temos a nossa célula de jovens. Uhum. E nós temos trabalhado exatamente a ideia de questões da fé cristã que precisam ser respondidas. Questões que levantam no período da universidade, questões que são muito atuais nas redes sociais, que levantam contra o cristianismo.
E a gente apresenta isso dentro da célula. Um ambiente seguro, onde a gente conversa sobre essas questões, questionando realmente a nossa fé, e depois nós damos um embasamento bíblico para essas questões. Então, este é um primeiro momento que nós trabalhamos. Então, no sábado à noite, uma célula com os jovens. Uma célula com os jovens, específica para eles. Para trabalhar as temáticas deles. Exatamente. Então, você que está nos acompanhando aí, inclusive, está convidado para essa célula. Qual que é o horário? Às 19 horas, todo sábado. Ok. Na Igreja Presbiteriana de Dourados, a Igreja do Relógio. E além da célula, nós trabalhamos com a Escola Bíblica Dominical, onde nós também temos essa questão do ensino fundamentando a fé cristã. Então nós temos trabalhado muitos aspectos da fé cristã já muito antigos, que ajudam os jovens a fortalecer a sua fé. Mas uma das coisas mais importantes, Reverendo, que eu creio que nós temos trabalhado neste ano e já nos 11 anos que eu tenho trabalhado com juventude, é a proximidade. Nós nos aproximamos deles com aconselhamento, com vivência. Então, eu sempre olho as oportunidades e com intenção me aproximo deles. Seja num jogo de vôlei, seja numa Então visita. Tem atividades esportivas também. Com certeza, atividades esportivas onde fazem com que nós nos aproximemos uns dos outros, como também saídas de conversa, saídas de perguntar sobre a vida do jovem, perguntar sobre os dilemas que ele tem passado, as dificuldades que ele tem tido no namoro, na faculdade, na família, com os pais, com irmãos. No trabalho. No trabalho, com é que certeza. Nós queremos ver esses jovens com certeza. Então, outra frente de trabalho são as questões esportivas que nós temos trabalhado lá na igreja, como também essa vivência social juntamente com eles. Deixa eu aprofundar um pouquinho mais na escola dominical. Inclusive você jovem que está nos acompanhando, não deixe de ir à escola dominical. Muitos jovens têm desprezado a escola dominical. A escola dominical é o local onde nós oferecemos aos nossos membros da igreja, as famílias, uma base bíblica sólida, exatamente para enfrentar esses dilemas da vida, não é? Exatamente. E foi exatamente isso que nós estamos pensando, Reverendo. Eles queriam muito discutir questões da atualidade. Eu falei, calma, nós vamos chegar até as questões da atualidade, mas antes nós precisamos de basear base bíblica a nossa fé para que a gente chegue até lá. Nessa programação, Reverendo, nós falamos aqui de uma programação mais focada com os jovens. E a nossa igreja é uma igreja que ela dá espaço para todas as faixas etárias trabalhar, desde as crianças até os idosos. A participação desses jovens nos trabalhos gerais da igreja, como que tem sido? Reverendo, isso tem sido muito bom, porque uma outra frente de trabalho com jovens é você fazê-los entender que eles não são um grupinho, mas que eles fazem parte de um todo corpo maior, de um corpo maior, perfeito, de uma igreja. Perfeito. E quando eles fazem parte da igreja, eles encontram um propósito de estar ali. Eles encontram um propósito de estar numa escola bíblica dominical, como acontece na nossa igreja. Eles ajudam na escola bíblica de férias, com atividades. Eles participam do coral da igreja. Eles participam do grupo de música da igreja. Do culto infantil. Do culto infantil. É. Então, eles estão envolvidos em todas as áreas da igreja, e isso traz sentido para eles fazer parte da igreja. Então você não cria uma igreja de jovens, você cria um grupo, você tem um grupo que tem o seu momento de ênfase, mas que faz parte do corpo maior que é a igreja. É isso que a gente tem feito lá Eu também. Eu vejo uma participação muito boa também deles no nossos cultos à noite com a parte de música. Sim. Né? Eles têm prazer em estar ali, têm prazer em Inclusive em nós temos tido o coral jovem, né? Aham. Algumas participações do coral jovem, que é muito bonito, né? Traz muita cor também a toda a igreja. E quando a gente fala aqui de jovens, a gente também, claro, estende disso, adolescentes, juniores, crianças. É que hoje o nosso foco está mais aqui na juventude. Reverendo, que conselho você deixa para um jovem que está nos ouvindo agora? Ame o Senhor de todo o seu coração. Ame o Senhor porque é isso que vai nutrir a sua fé quando os dias difíceis, turbulentos chegarem. Tenha o seu coração
firmado no Senhor. O mais vai surgindo, mas Deus vai acrescentando. Então, ame o Senhor de todo o seu coração. Eu queria até acrescentar a isso aqui um texto de Eclesiastes, capítulo 11, quando a palavra de Deus diz assim: alegra-te, jovem, na tua juventude, e recreia-se o teu coração nos dias da tua mocidade. Anda pelos caminhos que satisfazem ao teu coração e agradam aos teus olhos. Sabe, porém, que de todas estas coisas Deus te pedirá conta. Afasta, pois, do teu coração o desgosto e remove da tua carne a dor, porque a juventude e a primavera da vida são vaidades. É muito interessante quando a gente lê esse texto. Eu lembro desde a minha mais tenra mocidade, quando lia esse texto e como ele impactava, e até hoje impacta o meu coração todas as vezes que eu leio. Primeiro, o fato do jovem lembrar do Senhor nos dias da mocidade. Porque muitos pensam assim: não, quando eu ficar velho eu vou seguir a Cristo. É hoje servir a Cristo. É hoje. O espaço do jovem na igreja é um espaço muito precioso. Ninguém substitui, é o espaço dele. Então lembra-te, jovem, do teu Criador nos dias da tua mocidade. E aqui diz o texto: recreie-se o teu coração na sua juventude. A Bíblia não nos proíbe de vivermos uma vida saudável, alegre. O problema é que às vezes, não sei o que que o... A gente quer muita alegria e pouca... E acha que a alegria tem que ser vinculada ao pecado, né? E não acha que podemos ter uma alegria saudável, que uma alegria prazer, santa, né? Parece que a alegria tem que estar vinculada a alguma situação... Imoral, ou de rebeldia, ou de desobediência. E que isso é revolucionário, né? Que isso é revolucionário. Como se nunca ninguém pensou nisso. Infelizmente, nós vivemos um contexto de América Latina que parece que ser revolucionário é ser rebelde. Exatamente. E contra princípios, rebeldes, ideais, levantar uma bandeira. Então, assim, nossos jovens precisam de aprender a ter uma mentalidade bíblica cristã. E de que nós podemos ser alegres sem ter que ser rebeldes, sem ter que ser revolucionários. A gente precisa ser, né? Ser fora da caixinha todo tempo, né? Agora, há um espaço gostoso dentro disso, de uma alegria saudável, e que a palavra de Deus nos permite. Nós estamos citando aqui uma vida esportiva, a comunhão com a igreja, a comunhão com a família, um espaço para a juventude no contexto do corpo de Cristo. Aproveite isso e saiba aproveitar isso. Nós estamos chegando aqui nos momentos finais, precisamos fazer algumas conclusões. Os nossos jovens hoje, o que que eles mais precisam em termos de apoio da família? Serem ouvidos, Reverendo. Serem ouvidos. Uma das coisas que eu mais encontro nos meus aconselhamentos é que eles nunca falaram isso com os pais, ou com o irmão, ou com alguém dentro de casa. Mas não falta também um pouco de coragem desse jovem de chegar perto com do pai, certeza, da mãe, porque uma das coisas que eu respondo a eles é: fale com seu pai. Acredite que o seu pai te ama e que ele vai te ouvir. Então, ao mesmo tempo que eu falo para as famílias, ou escutem, ouçam os seus jovens, eu falo para os jovens: falem com os seus pais. Eu falo porque eu tenho filhos na idade da juventude. Às vezes, para arrancar uma palavra deles é tão difícil, né? E a gente quer ouvi-los, mas eles não querem falar. Então, acontece muito isso, às vezes, ao longo da nossa tarefa também, não é? Então, eu creio que, assim, ouçam e procurem ser ouvidos também. Muito bem. Nós estamos chegando aqui nesse momento final desse bloco. E não saia daí, nós vamos dar um intervalo e voltamos a concluir o nosso programa. Eletrocar trabalha com mecânica em geral, autoelétrica, injeção eletrônica, carburação e ignição. E a Eletrocar possui uma loja de autopeças para todas as marcas e modelos. E se você vai viajar, fale com o amigo Clorival e deixe o seu veículo nas mãos de quem entende do assunto. Eletrocar, Rua dos Missionários, número 784, em Dourados. Nós estamos chegando aqui nos momentos finais deste programa Mato Grosso do Sul em Foco, na sua TV Com Brasil. Esse programa que é produzido pela TV Grande Dourados
E mais uma vez deixamos aqui um abraço ao diretor Rubens e toda a sua equipe. E nós vamos encerrar este momento orando pelos nossos jovens. Reverendo Vinícius, nossa gratidão pela sua participação aqui conosco no programa Mato Grosso do Sul em Foco. E eu peço que você ore pelos nossos jovens brasileiros. Amém. Senhor nosso Deus e amado Pai, conversamos aqui sobre como os dilemas da juventude são desafiadores e como muitas vezes, na busca de responder cada um desses dilemas, as respostas são tão superficiais. Ó Senhor, tem misericórdia de nós, para que, baseados pela Tua Palavra, guiados pelo Teu Santo Espírito, sejamos treinados e aprendamos, ó Deus, a dar respostas mais profundas nos dilemas que se levantam. Amém. Principalmente, ó Pai, quando os dias hostis chegarem até nós, chegarem à juventude, ó Pai. Que as famílias estejam atentas a isto, que a igreja continue no seu trabalho de ensino da Tua Palavra. Sim. E, ó Pai, que os jovens tenham sempre o compromisso de amar o Senhor mais do que amar a si mesmos. Sim, Deus. Ó Deus, não existe um grande segredo para que sirvamos ao Senhor, porque, de fato, aquilo que o Senhor quer está escrito na Tua Palavra. Amém. E o Senhor pede que tão somente nos aprofundemos nela, e assim, ó Pai, toda a realidade diante de nós será melhor vista e teremos uma perspectiva bíblica a partir do momento que nos comprometemos com a Tua Palavra. Sim. Portanto, abençoe, ó Pai, a juventude do nosso país. E que o Senhor, ó Pai, dê sempre coragem e ousadia para que sejamos usados na proclamação do Teu Evangelho a estes jovens, como também os próprios jovens, que possam ser luz e sal nesta terra. É em nome de Jesus que nós oramos. Amém. Amém. Muito obrigado pela sua companhia aqui na TV Com Brasil. Continue na programação desta emissora.